tá ficando pra lá. S1. Não corre todo mundo junto, parceiro. Vai. Quatro, vai. Tá descendo muito pra lá, ó. Rápido. Pra dentro. Aí dá volta, Juninho? Não sei, mano. Aí mesmo, Jadão. É aí mesmo, pode ir o C. Resgatão aí, ó. Sabe que balão que é? Bora lá, SBR. Pelo jeito, sozinho aí no balão. Aí, coisa linda. Desmerece, sonho proibido. Marcha. Marcha. Foi proibido aí, ó. Presente, mais um. Vem, Atos! Ei, moleque! Juninho. E Casapinha dando a volta ali no carro. Traz estilete, Atos! Aí, ó. Barãozão aí. A filha da mãe querendo subir. Vamos! Sozinho! Aí! Aí! Vai cortar, tô! Hã? Cortou, filma! Juninho, vai liberar! Juninho, vai explodir, Juninho! Vai que eu sei sozinho! Sozinho, caçapa! Vai, caçapa! Puxa! Sozinho, porra! Puxa, parça! Deixa bater na like, não! Vai, Zé, dá uma caçapa! Puxa, caçapa! Não vai! Puxa! Puxa! Puxa, que ele veio pro pasto! Puxa! Ai, vento! Sobe, sobe! Juninho, vai, entra aí do cabresto aí, ó. Entra aí, pô. Vai lá, caçapa. Aí, Juninho. Pega, filma lá. Tá preso, porra. Vem, vem! Vem cá, vem cá pra você participar, vem! Calma, não pega na boca! Não! Peraí, não, boca não! Não pega na boca! Vem aqui! Vem aqui pra você segurar! Ah, não é merece! Não é merece! Você é louco! Calma, na boca não, solta a boca, solta a boca! Solta a boca, solta a boca! Solta a boca! Tá soltando! Não vai, não vai! Calma, dá um 18, Juninho! Vamos tentar ali tirar o borrão, 4 18! Tamanho acabou. Eu vou lá ver. Ali o alicatinho.